Fala pessoal, estamos aí com 5008, um Peugeot 5008, motor THP 1.6, 16 turbo. Então vou mostrar para vocês onde é que é a válvula aqui, né? A válvula é aqui atrás, ó, a válvula de retenção do óleo desse carro aqui, que o cliente alegou que ele tá fazendo barulho de manhã quando liga, né? Ela não segura. Esse Peugeot aí, ele é um 2019. Então a gente vai fazer troca de óleo agora. A gente também tá vendo aí pastilha de freio dela. Fazer uma revisãozinha, né? Aqui vai o filtro de óleo dela aqui nesse canto aqui, né? Abaixo aqui do coletor. Só com a boroscópica aqui. Depois a gente mostra o vídeo com a boroscópica aí, pra vocês verem onde é que fica. Mas é aqui atrás aqui, pessoal. É um acessinho ruim, bem embaixo da válvula aqui. Da válvula do cabeçote aí. Deixa eu ver se consigo botar aqui pra ver se vocês vão conseguir, vocês vão conseguir ver aí. É ruim o acesso mesmo, nem com o telefone a gente consegue chegar ali. Vou filmar pra vocês. Aqui. Mas tem que desmanchar bastante coisa pra chegar ali, pra trocar essa válvula. É chatinho de trocar aí, pessoal. Bem chatinho desses Peugeot aí. Assim que a gente montar tudo aí, a gente mostra pra vocês. Quando tá tudo desmontado aí. Deixa eu mostrar a válvula pra vocês que a gente já tirou. Tá aqui em cima. O cliente providenciou essa válvula original. Vocês podem ver, ó. Ela é original. Esse é o código dela. Aqui tá ela. Ela trava essa válvulazinha ali, ó. E aí ela tem uma molinha ali dentro que ela quebra e não segura a pressão. Tá, então tá aí. Tá trocado já. O acesso é ruim, mas bora lá trabalhar. Fala pessoal, nós estamos dando uma limpadinha ali onde que vai, ó. Nós vamos mostrar pra vocês lá, tá ele, ó. Ó. Fazer uma câmera boroscópica aqui, ó. Tá ele no buraquinho lá, ó. Deixa eu botar mais pra cá, que a luz tá pegando. Mas dá pra vocês verem lá. Tá dentro do buraco lá, pessoal. Dele, tá? Dá uma lavadinha agora ali, né? Mas aí tá. Com o boroscópio a gente consegue ver. Se ele tá bem encaixadinho, tudo certinho, apertadinho. Então tá aí, colocado no lugar. O THP aí do Peugeot 5008. Fala pessoal aí, ó. Peugeot 5008 já tá funcionando. Vamos deixando aquecer aqui agora. Trocamos óleos e filtro nele. Estamos aí com ele, ó, molhando. Vamos entrar aqui com o nosso Tincar Master 2. Pra ver se tem alguma avaria, alguma coisa. Mas já tá funcionando aí, pessoal. Diagnóstico. Aí pessoal, que tem de módulo aí nele. A gente vai ler aí agora, ver se tem alguma avaria no Peugeot. Mas o antimão já tá pronto aí, veio para trocar óleo, ver o negócio da pastilha de freio, trocar aquela válvulazinha de alívio de pressão atrás do cabeçote aí que foi brabo para trocar. Mas já tá pronto aí, não é inscrito no canal, se inscreve, dá o seu likezinho, ajuda a crescer. Peugeot 5008 aí pronto já do centro automotivo tocar. Um videozinho rápido aí, né? Mais demorado foi para trocar a válvula ali, que desmanchar bastante coisa para chegar perto do acesso, ruim de trocar, mas tá pronto aí, pessoal.